Quer conhecer melhor como é que vem a Vila Isabel em 2017? Vamos explodir a Vila Isabel, então? Vila Isabel aí, entrando na avenida. A escola do presidente Levi Júnior, Juninho, carnavalesco Alex de Souza, comissão de carnaval Décio Bastos, Júnior Chau, Levi Júnior. Diretor de harmonia Décio Bastos, intérprete Igor Sorriso, enredo O Som da Cor. Vão ser 26 alas, 6 alegorias, 3.200 componentes e as cores azul e branco. Primeiras imagens da comissão de frente da Vila Isabel, a Odisseia de Homero, com a assinatura do Patrick Carvalho. Olha, o Patrick disse que a gente vai ver uma dança afro completamente diferente. Ele mistura os tambores do kuduro e da afro vibe. Eu perguntei para ele o que era afro vibe. Essa é uma francesa, Marianne Cabá. Ela mora no Rio de Janeiro e ela é uma instrutora dessa afro vibe, que é uma dança afro que mistura zumba com movimentos afro bem contemporâneos. Ele disse que não queria uma comissão que mostrasse uma dança que todo mundo já viu, porque o enredo africano é muito frequente no carnaval, né? Então que é algo bem diferente. E mais uma comissão que promete, Milton, valorizar muito a dança. A gente está vendo assim comissões mais dançadas desse ano, né, até agora. E trambolhos menores. Os tripés já estão bem dentro da linguagem das comissões. Essa máscara aí atrás está belíssima. O Patrick disse que aprendeu os movimentos e fazia com um bailarino africano chamado Giovanni. Pedia para ele repetir, para ele estudar os movimentos no corpo desse bailarino, para só depois, então, passar para a comissão quando já estivesse bem familiarizado com o que era o estilo, né? E é linda essa francesa que vem na frente também, a Marianne. São maquiados pelo Veríssimo, um grande maquiador, todos eles em pintura tribal. Esse estilo de comissão acho que facilita a leitura do jurado, né? E apresenta mesmo a escola, né? É o corpo, é a pessoa ali de cara, já de frente. Aí a máscara africana do designer Marimba. Muito linda, né? E é o grande marimba do teatro brasileiro. É um grande cenotécnico. É uma referência ao tambor, o nariz é o tambor, né? A gente vê ali. Ele disse que o tambor é importante, porque quanto mais o tambor apanha, melhor fica o som, é verdade? Exatamente, o couro batizado. Então ele disse que quanto mais forte, mais apanha, melhor fica. Mas é verdade. Chama de couro batizado. Primeiro casal, Rafael Rodrigues e Amanda Pobletti. É a altivez e a nobreza dos reis negros que estão vindo para o novo mundo. Quer dizer, eles vêm na condição de cativo, mas não deixam de ser reis e soberanos e pessoas de destaque na terra deles, né? Até porque a nobreza está no espírito e o espírito jamais será escravizado, não é? Você escraviza o corpo. Todo esse começo de escola em azul noite, desde a porta-bandeira, você tem esse tom de azul profundo que misturado com o preto dá o azul noite. Que seria, esse início seria a travessia do Atlântico, ou seja, a vinda dos negros para a América, né? Que a ideia é mostrar exatamente a influência do negro no surgimento de vários estilos musicais e gêneros musicais na América, não só na América do Sul, mas em toda a América Central e do Norte também. Um dos mais fascinantes enredos do grupo especial do Carnaval de 2017, como o negro salpicou sua genialidade musical nas três Américas.
Impressionante a diversidade desses ritmos, né? Vai do samba ao jazz, De cara. norte a sul. Impressionante. A velha guarda da vila. E logo na frente da escola, né? Sabedoria africana. Sabedoria africana e sabedoria do Morro do Macaco também. Tá todo mundo aí, ó. E ao longo do desfile a gente vai ver esses bonecos articulados grandes, né? Separando os diversos setores. Que é um barato, né? Grande navio negreiro. Um navio negreiro diferente, né? Uma Vazado. estética completamente diferente, né? Mais moderno, sem tanto sofrimento, né? E o casco é todo aberto. Com o boneco articulado ali, batendo o tambor. Não só na frente, como dos lados também, né? Trazendo o ritmo africano pra cá. E o navio negreiro era conhecido como tumbeiro. Eram tumbas flutuantes, porque estavam nos porões, né, os escravos. Né? E morria muita gente na travessia, né? 50% falecia. Diz que a ideia do carnavalesco Alex de Souza falou que não era mostrar o sofrimento, mas a alma do negro nesse navio negreiro, né? Ele faz um movimento vindo alto assim, dá pra ver bem, né? Como se estivesse no mar mesmo. Muito bonito, muito leve, né? É, e a iluminação tá funcionando horrores, né? A luz azulada que chama para as fantasias que são iguais. A bela loura que dança nesse esplendor preto aí em cima do carro é Dona Tamara Justen. Eita lasqueira. Bossa de repique com terceira. Com... Tá gostoso, né, Pretinho? Eles Desculpa, Pretinho, esse é um dos sambas mais elogiados aí do ano. Tá funcionando, Pretinho? Eu adoro esse samba. E o que me impressiona nesse samba, essa parte aí agora. Isso não é o refrão do samba, é um pré-refrão. Mas parece um refrão, né? Melodia bonita, doce, leve. E chama o componente pra cantar, pra purificar, pra galera gritar, minha fé. Essa aí é Samara Lafeta. A Tamara Justen tá lá no alto, é loura. Tá no alto do carro. Esta aí é Samira Lafeta. Escobar, depois que o Tinga, que canta hoje na Tijuca, saiu da vila, fiquei achando que ia ser difícil a vila encontrar alguém, que o Tinga tinha a cara da vila. O Igor assumiu esse posto assim numa... À vontade, né? Parece que ele nasceu na vila, Ele né? tá em casa, é verdade. Cria da São Clemente, né, o Igor Sorriso. Ele se encontrou aí, cara. É bonito ver ele cantando. Ele desabrochou na Vila Isabel, né? Ele era uma promessa na São Clemente, mas na vila ele aconteceu. Aconteceu. Tá acontecendo aí, né? Vamos ouvir a Mônica Teixeira, ela tá ao lado desse carro. Oi,
Oi, Fátima, boa noite, Escobar. A gente está aqui bem pertinho desse carro abre-alas para mostrar para vocês esse movimento. Olha só a engrenagem que produz esse movimento, que simula, assim, uma onda do mar. E olha só, são as próprias pessoas que estão dentro do carro que têm que produzir esse movimento, caminhando de lá para cá. Quer dizer, além de sambar, essa galera aí também tem que se equilibrar, viu, Fátima Escobar? Muito legal, como se fosse uma gangorra mesmo, né? Só que dá o efeito arredondado, ficou bonito. O elenco se desloca para o lado, aí vira a própria força humana, né? Eles é que fazem o efeito que a onda provoca no navio. É. Como se eles estivessem nos porões, né? As plantações de tabaco. É, porque agora o Alex vai fazer uma relação sempre com alguma atividade econômica de algum lugar, o tabaco na América Central, e o ritmo que surge depois disso. Ou seja, os negros vêm para trabalhar e acabam deixando no local uma herança de um ritmo novo. Que nesse caso, como a plantação de tabaco predominante na América Central e do Caribe, onde vai surgir aí o mambo, conga, rumba. E essas maracas na mão dos brincantes, né, tem tudo a ver com esses ritmos. Estamos no Caribe, na América Central. E agora Jamaica, terra de Bob Marley. O reggae. E a bateria tem uma bossa, tem um reggaezinho. E olha o tamanho dos dreadlocks fantásticos da ala. Cantora Lecha. Gravou uma música minha. Ah, é? Gravou. Tá feliz, Alexa? Será? Logo atrás da Lecha, o tripé número 1, Caribe. Olha o povo cantando. O samba é lindo, né? O samba é lindo. Lindo. Dilson maravilhosamente bem vestido. Samba de Arthur das Ferragens, Gustavinho Oliveira, Danilo Garcia, Braguinha e Rafael Zimmermann. Esta é Darlene Ferrati. Um naipezinho de tamborim muito gostoso nessa passagem do samba, né, Pretinho? Parece que tá batendo palma, tá marcando nas palmas, né? Eles colocam, os tamborins estão sempre na frente da bateria. Eles colocam uma fila lá atrás da bateria, lá na cozinha. Pra dar uma amarrada. Bom, agora começa a influência dos negros na música da América do Sul espanhola, né? A cúmbia, essa daí, música tradicional da Colômbia. Muita influência de negros e também de ameríndios, né? Dos índios americanos. E aí ala do candomblé. O termo de início era candombe. Era a dança com atabaques no Uruguai. Ah, muito interessante aí. Muito bom. Tango. Que é aquela coisa da boneca de pano que já passou, só que agora é uma boneca de plástico. E aí uma polêmica, né? Porque segundo o carnavalesco e segundo as pesquisas, há uma influência africana no surgimento do tango, que não é muito reconhecido, não. Isso lá desde o século XIX.
São 60 dançarinos que fazem o dueto com essas bonecas articuladas. Mas você sabe, Fátima, os historiadores argentinos, eles me relatam que os negros elegantérrimos dos bairros de periferia, do La Plata, eles têm profunda relação com esse ritmo, esta dança tristíssima do tango. Vila Isabel. Grande. A Vila? A Vila. E essa mulher também, deslumbrante, com essa lâmpada acesa na cabeça, tá um luxo. E agora o carro é uma homenagem aos tangos e milongas. Inspirada no Caminito, bairro de La Boca, em Buenos Aires. Que está muito bem retratado, né? Nesse carro. Lugar obrigatório, né? De visita, né? Em Buenos Aires. Perto do Porto. Figurino dos anos 20. E esses bailarinos no alto são bailarinos realmente profissionais de tango. Os anos loucos, olha aí esse figurino. São 8 casais aí em cima. O grande Ednelson, super destaque do carnaval. A fantasia dele retrata o sol da bandeira da Argentina, né? Tá lindo. Todo em pena de pavão azul. Milton, o pavão tá meio sumido, né? A Amada é uma pena barata, mas ela é muito fácil de quebrar. Então tem que cuidar muito bem do pavão. E agora vem a influência dos negros na música norte-americana, nos campos de algodão. Eram as canções de trabalho que deram origem aos Spirituals. Catando o algodão, os negros cantavam. E muitas vezes com murmúrios, né? Eram eles não cantavam nenhuma letra, né? E aí dos Spirituals, os blues, né? Os cânticos de fé. Quando sobra essa caixa, esse tarol da Vila com as terceiras, é muito bom, fica levinho, né? Tira uns surdos mais graves. Fica bonito e depois Bonito a chamada no repique é legal pra caramba pra voltar pro samba, né? Tarolzinho da Vila, do Mauro Buriti, Dodô, os dois mais antigos da bateria. O mestre Alan, que é jovem, né, Pretinho? E aí pega essa responsa dessa bateria cheia de gente de categoria ali, né? Eu torço muito por ele, esse que você falou, ele é jovem, eu acho que o jurado, na hora de dar a nota pra ele, pesa na idade. Ele já tá há um tempo na Vila e não tá conseguindo emplacar, eu tô torcendo muito por ele esse ano. Olha o amado Amaro, o Ragtime. É a valsa do Mississippi, né? Old Man River, é o rio do velho senhor negro. Nicole Balls. E é como se fosse o teclado do piano aí do lado, tá vendo? E essa composição maquiada como Al Johnson, no filme do jazz. O filme O Cantor de Jazz, né? Quando eles pintavam o rosto de negro, né? Isso. Primeiro filme falado, né, da história do cinema.
bonito, esse carro todo espelhado. As luvas brancas tão importantes para a coreografia. Pedi ao pessoal para buscar a imagem aqui, mas o carro abre-alas, ele entalou aqui na dispersão, as alas estão passando pelo lado dele, mas na hora que chegar o segundo carro não vai dar para passar. Muita dificuldade, muita gente envolvida, muita gente da vila envolvida para tirar o carro. Já já a gente mostra. Estão aqui pertinho da gente do trabalho. Enquanto isso a gente vê aí a balsa do Mississippi. E lá em cima os tocadores de sax. Instrumentos de sopro, piano, né? O rock. A guitarra. Esse é o tripé número 2, a Disco Music. Eles formam uma pista de dança, né? Já vem a bola. O componente vem trazendo essas placas, né? Que quando se juntam, formam uma pista de dança. Vamos com o Carlos Delanoy, ele tá ali no problema, mas acabou de passar, né, Lanoy? Exatamente, Fátima. Aplausos, porque o carro abre alas, o navio negreiro, o tumbeiro, como eles chamam, eles desmembraram a parte da frente e agora sim eles estão conseguindo manobrar e a escola continua avançando para alívio geral da escola, Fátima. Alívio mesmo, a arquibancada reagiu com aplausos. E já estava vindo logo atrás o outro carro. Certinho. Certinho, exatamente. Foi no momento certo, aliás, ainda não saiu a segunda parte, é um carro acoplado. Grande, né? Mas vamos lá, Vila está evoluindo, 46 minutos. Olha as cabeleiras de espelho, que legal. Um barato, né? São aqueles globos, né? Da Disco Music. Aquela cafonice maravilhosa. Maravilhosa. Dos anos 70. A fase preferida do Alex, do carnavalesco, é essa exatamente essa. Assistas. Black Power, Poder Negro. Black Soul. As mangas em franjas enormes para dar volume a essas belas moças. Olha os rapazes. Olha o samba no pé. E a boca de sino? É lindo, lindo. E é uma ala grande de passistas. Bonito ver isso ainda, né? Não são todas as escolas que têm uma ala tão grande assim de passista, né? Muito grande. E são fundamentais para manter o samba vivo. Passista sambando mesmo. É, exatamente. Maravilhosa, não é? Tá fazendo um personagem incrível. Sabrina Sato. Uma cantora, uma popstar. É de rap, porque a bateria vem homenageando o rap e o hip hop, né? Os MCs, olha só. Mestre Wala aí. Oxigenado. É uma figura, tá de funkeiro legal. Novidade, né? novidade pro desfile. Tá certo. Convidando a gente para entrar na bateria da Vila Isabel. Vamos lá? Vamos curtir então. E os tênis que piscam, né? Que fizeram sucesso nas Olimpíadas.
Bateria de Mestre Wala, ele convidou, a gente entra, né? Vamos curtir. Olha os tênis coloridinhos. E aí o Igor Sorriso tirando a onda dele. É um cara que trabalha se divertindo, né, Pretinho? Canta, a alegria do Igor. Canta com sorriso, né? Por isso o Igor Sorriso, né? Não é à toa. Um figurino, né, adequado ao enredo, né? Ele não para quieto, tá lá atrás do caminhão já. Essa bateria tem história. Mestre Mug, Mestre Trambique, deve estar feliz agora vendo essa turma aí. Tocando bem, né? E pro Wala assumir essa bronca, o Mestre Mug teve que abençoar, né? Tomou muito cascudo do Trambique lá em cima. Atrás da bateria, a bateria entrando no recuo, né? E atrás a música técnica, música eletrônica. E agora os bonecos como DJs. Já tocaram tambor, agora estão ali nas E olha- picapes. Olha os Jackson 5, JP Rufino, o irmão Serginho. Sensacional. JP, que é filho do Serjão, do grupo Revelação. Ali o Michael Jackson ainda criancinha com os irmãos, né, quando ainda se apresentava. Esse é o Rodrigo Teaser, o maior cover do Michael Jackson na América Latina. Ele teve o aval do coreógrafo do Michael Jackson para um show que ele faz em tributo ao Michael Jackson. E aí os meninos representando o Jackson 5, JP e Serginho na frente, mais 3 atrás. Muito bons figurinos dos anos 60. A apresentação dele é muito impressionante, do Rodrigo Teaser, porque ele canta mesmo, também, Canta muito bem. não é? Ray Charles e Steve Wonder, juntos. Pô, imagina isso. São vários sósias nesse carro. Cantando samba da vila. Mais Rodrigo Teaser. Imita o Michael Jackson desde os 9 anos de idade. Tá imitando melhor que o Michael Jackson agora, né? Incrível a perfeição dele. E essa reprodução do Jackson 5 tá boa demais também. Tá Tina maravilhoso. Turner à direita também ali, olha. Tina Turner. Essa Mili Cunha interpretando Tina. Todo mundo cantando samba da vila, né, Todo Pretinho? mundo cantando. JP deve voltar na Mangueira Amanhã, né? amanhã. Essa é a alegoria número 4 de Black Music Show.
Agora a gente chega na influência negra na nossa música, né? E aí começa com as riquezas do Brasil, né? A exploração do ouro, atividades em que os negros eram utilizados, para depois vir então a influência musical. Essa capa de pedaço de acetato dourado tá um luxo. Segundo casal, Jackson Senhorinho e Bárbara Martins. Representam a devoção aos santos católicos. O início do sincretismo, né? Quando os negros, para poderem praticar sua fé, transformam os seus orixás, aproximam os seus orixás de santos católicos. Rezam para Santa Bárbara, mas na verdade estão falando com Iansã. Cultuando Iansã. Agora a Lacongada e as Irmandades Negras, a coroação do rei do Congo, a Congada, né? Uma festividade lá do Brasil Colônia, com a presença de Irmandades Católicas, festa em devoção a Nossa Senhora do Rosário, dos Pretos e São Benedito. Maravilhoso enquanto relevância de cultura, né? Relembrando a timbalada. A timbalada está em alta também. Os índios, a timbalada, já a segunda escola. A Bahia. Bateria com LED. Bateria com LED também, é verdade. Falar de negro, não falar da Bahia, não dá. Não tem como. E mais uma vez a Vila Isabel se debruça sobre a negritude e tenta fazer Kizomba renascer, né? Esse samba me lembra muito o samba dos Carlos da Vila. Convido para mandar um vídeo pra gente, mostrando como é que você tá curtindo a folia em casa, ligado na Globo, nessa festa do Carnaval de domingo, g1.com.br/carnaval. Tá aí o endereço para você. Agora filma na horizontal, tá deitadinho, telefone deitado, assim que fica bem mais legal pra gente mostrar no vídeo, tá legal? Olha que lindo esse elefante que tá vindo ali. Atrás do Olodum. Com os bonecões aí articulados agora, tocando o tambor do Olodum. São as nossas raízes afro-brasileiras. Esse elefante simboliza o primeiro maracatu. Maracatu Nação Elefante, fundado em 1800, olha só. E é lindo porque não é um elefante naturalista, é um elefante todo artificial dourado e é todo articulado em pedaços. Nessa lateral ali, referências ao Ileaie, olha. Aí. Os tambores rodam, viram espelhos. E atrás a igreja Nossa Senhora do Rosário dos Homens Pretos. Parte traseira, a igreja barroca, que fica todo articulado o elefante, né? A tromba, as patas. Muito cabo de aço e muito homem aí dentro para fazer mexer. E aí os batuqueiros do Ileaie, ó. Este é o fundo da alegoria número 5.
Olha lá, agora a ala do chorinho. Agora é o samba, né? Primeiro, Música brasileira, né? E samba. o jongo da Serrinha aí, olha. Opa! Pretinho. Já ouviu falar, Pretinho? A metade da ala tem meu sobrenome. É. Conhecido como pai de samba, né? A O jongo. metade do Jongo Simplício. E essa apresentação é em homenagem a 1988, com a primeira vitória da Vila Isabel com Kizomba. Que tinha também a ala de Jongo da Serrinha. Exatamente. Agora toda essa parte é essa homenagem. A ala dos compositores, dos grandes sambistas. A pequena África carioca. Olha a porta-estandarte, coisa de antigamente. E o lindo é que atrás dela vem as saias com todas as escolas. Uma homenagem a todas as escolas e a tia Ciata, que é considerada uma das fundadoras do samba carioca, né? E aí elas jogam a parte de trás da saia e vira um manto. E alorixás. Depois voltam a ser porta-bandeiras, né? Exato, o carnavalesco faz um paralelo, né, entre religiosidade e samba. A super passista Dandara, amada pelo mundo do samba. A roupa que ela tá usando é igualzinha da Vatuzzi quando ela desfilou em Kizomba. Perfeito, grande Vatuzzi. E aí o carro, né? O carro que traz a Kizomba. Ó, Martinho. Ei, Martinho no trono. É isso aí. A entidade. O cara que fala da Vila Isabel, várias composições. Né? O carro alegórico também, ele foi buscar toda a influência, né, no desfile da Kizomba. Esse é o Milton Gonçalves ali que eu já vi. É, tá bem ali na frente. Eu acho que é a tia Maria. Acho que tem a tia Maria do Jongo ao lado dele. E em cima do teto, um casal representando o casal que desfilou em Kizomba, com a roupa reproduzida exatamente igual em 88. É o Rafael Gomes e a Bruna Camila, em homenagem a Mariazinha e Carlinhos Brilhante. Carlinhos Brilhante que levou a roupa pro Alex, né? Pra ele ver. Ele não acreditava que a roupa do mestre Sala era dessa simplicidade. Olha só, Milton Gonçalves. Tia Maria mesmo, tia Maria do Jongo. Seu Milton Gonçalves foi meu pai agora. Eu acabei de fazer o filme do Pixinguinha, ele foi meu pai. Altair Veloso. Elisa Lucinda. Antônio Pitanga. Antônio Pitanga. Jorge Coutinho. É uma grande homenagem ao campeonato da Vila, a Kizomba, né? As mumuílas, essas bonecas que ele foi reproduzir. Agora uma homenagem ao próprio ritmo, samba enredo, né? E claro, a Vila Isabel. Ainda lembrando esse momento marcante, o primeiro campeonato da Vila com Kizomba. Figurinos lindos encerrando o desfile. Tá lindo esse bumbum. Escobar. Chamou, falou. Eu acho que chegou a hora do Alan, assim, que ele tá mostrando um amadurecimento, não tá fazendo bosta à toa, a bateria tá segurando um andamento bonito. Limpa, né? Limpinha. Até umas coisas que eu vi no ensaio técnico, eu reparei que mudou aqui, agora, ó. Essa virada, ó.
Essa virada de surdo não era assim. Ela era... Era meio complicado. Ele limpou, tá tocando retinho. Acho que vai guardar a bosta só pro jurado. Acho que chegou a hora dele. Tô torcendo por ele. O moleque merece. Vila tocando como Vila, né? É um final de desfile muito emocional, né? Emocionante e emotivo também, porque traz uma lembrança de um momento incrível da Vila. Eu tô muito emocionado, de verdade. É, né? Eu assisti Kizomba no setor 1. Olha só, e esse carro, assim, é muito... As letras foram feitas no mesmo formato das que foram usadas naquele desfile, né? É uma releitura, né? Uma releitura e uma super homenagem, né? E traz os velhos senhores negros que tanto contribuíram lá e cá. Legal que essa roupa também da bateria deu uma leveza pra eles, né? Pra dizer que os caras estão à vontade, né? É boa pra tocar, né? É quase a roupa que você vai pro ensaio. Bota seu boné, seu tênis. Exatamente, um colete. É bom demais, né? Bom demais. A Vila está na avenida 1 hora e 5 minutos, portanto tem mais 10 para brincar o carnaval. Falei que tinha um monte de parente nela do João, que estão passando tudo aqui embaixo me dando tchau, olha lá. Só a família. Agora dá para sentir bem esse balanço, hein? Imagem aérea da Vila Isabel. A gente curtiu muito, um dos sambas mais elogiados do ano. Bateria maravilhosa de Mestre Wala. E aí, momentos lindos que a Vila Isabel trouxe pra gente ao longo do seu desfile. Curtindo a Vila Isabel de Martinho da Vila. Lembrando de Kizomba, a festa da raça, o seu primeiro título. Emocionando a Vila Isabel. Agora a gente vai bater um papo com essa rapaziada, né? Sabe onde? No estúdio. Globeleza que tá vindo aí. A gente veio pro estúdio, ainda deu tempo de curtir um swingão aí do Mestre Wala. Tava com saudade dessa bossa, ele guardou pro jurado, você viu? Só fez aqui na frente. Ele começa com o lundu, faz o jechá, faz uma poste, vai fazendo tudo. Muito bom, cara. Chegou a hora, minha gente. Vamos bater papo com essa rapaziada no estúdio Globeleza. Pode chegar. Já estamos aqui com o finzinho do desfile da Vila Isabel e o nosso estúdio Globeleza. Olha só, você começa a ver, olha o colorido chegando aqui
do nosso estúdio, Patrick, coreógrafo da comissão de frente. Tudo bem, Patrick? Tudo bem, graças a Deus. Bom, você falou que queria uma dança afro bem diferente. Disse que os bailarinos estavam muito felizes. Agora, uma dança forte, desgastante, que não foi mole, não. Foi mole não, mas a gente ensaiou muito. Fizemos uma pesquisa no corpo desse homem aqui, Giovanni, que é um angolano. Eu falei dele. Exatamente. Você que serviu de modelo, Giovanni? Sim, servi. O Patrick gostou da minha dança, gostou da minha movimentação corporal. E a gente fez uma pesquisa junto, dentro do que ele queria, e conseguimos encontrar exatamente a proposta. O assistente Osto aqui. O Osto. E ela é a Mariana. Encontrei essa princesa para fazer parte dessa história maravilhosa. Mariana, maravilhosa. E você fala português, Mariana? Falo português. Fala português com um pouquinho desse sotaque. Sim. Ah, e você... Essa afro vibe, então, é uma dança que tem é como se fosse uma dança africana mais contemporânea, mais moderna. É uma dança africana misturada com fitness, uma afro-fitness, uma malhação dançando afro. A gente está vendo ali, mas muito forte também, com muita interpretação, toda a comissão de frente, né? Uma dança forte ao longo do... Sim, sim. A gente trabalhou muito essa coisa de interpretar com o Patrick. Mas bailarino gosta de dançar, né? Então foi bom que vocês puderam dançar bastante, né, Patrick? Exatamente, ele reclama. Bailarino não estudou para carregar nada. Então esse ano eu falei, então a gente vai dançar. Tá aí. Muito legal. Lecha, aí você, Pretinho falou que você acabou de gravar uma música dele. É verdade, Pretinho, gravei, tá no meu novo disco. É Cadê? samba? Não, é uma mistura. Tem swing, tem funk, tem tudo. Ele arrasou nessa produção da música e tudo. E você arrasou na produção também, né? Nossa, primeira vez aqui na Avenida. Eu tô tão feliz, eu tô tão contente com tudo que tá acontecendo, sabe? Eu não imaginei, eu sou Vila Isabel desde criança e é a primeira vez que eu tô desfilando, eu tô muito feliz. É muito incrível, né? Tem que viver essa experiência pelo menos uma vez na vida, né? Gente, olha, você em casa aí que ainda não veio pra cá, venha. Venha porque isso aqui é mágico. É diferente de tudo que eu já fiz. É incrível, realmente. É exatamente isso, né? Assim que a gente se sente, né, Alex? É verdade, sambando Fátima. aqui também o tempo todo. Pô, a gente se amarra. Eu vou inaugurar agora, tenho o prazer de inaugurar uma nova tecnologia da TV Globo, que a gente consegue conversar com pessoas de outros idiomas e você vai ouvindo como se eles estivessem falando português. É uma coisa impressionante. Não é, Tina Turner? Foi um prazer enorme estar aqui na Vila Isabel. Quer ver, ó? Eu não falo muito bem português. Eu vim ao Brasil em 88, vim na década de 80 2 vezes. Eu gostaria que vocês fizessem uma dublagem. Ah, tudo bem. Não, a gente está te entendendo bem, então. Eu aprendi o samba um Muito pouco bem. na avenida, ao longo da avenida da Vila Isabel. Certo. Foi homenageada. Foi homenageada. Eu estou aqui. É Eu incrível. tremo um pouco, mas é por causa da idade. É tá? por causa da idade. Temos aqui Steve Wonder. Que prazer, né, cara? Muito bom. O Brasil foi muito bacana o desfile. Muito bom. Emocionante. E meu primeiro ano na Vila. É, então, aí, que incrível tecnologia. A gente consegue entender tudo que eles falam. Rodrigo Tiro. Tudo bem, meu irmão? Cara, você arrasa. Não é nada fácil imitar Michael Jackson, imitar com perfeição. Então é brincadeira. Você dança pra gente um pouquinho, cara? Mas chega aqui no meio, olha. Quero dizer que foi um prazer, Diga foi a o que primeira você vez, quiser. foi uma honra. E durante todo o desfile, o coreógrafo do Michael, de 21 anos, que trabalhou com ele, acompanhou todo o desfile. Sério, no carro cara? da frente, tá aqui, tá lá, Lavelle Smith. Ele que foi 1000 vezes premiado ao lado do Michael, teve essa emoção e foi incrível poder E dividir que deu aval pra você fazer o show e... Foi. em que você Dirige o nosso show. Dirige o viaja show, todo né? mundo. Pô, que honra, né, cara? Mostra aqui no Pô, meio pra gente sensacional. aqui um... Dá pra dançar Michael porque Jackson Michael com samba? samba, Como é né? que é isso? É. É emocionante também, viu? É uma sensação de estar vendo ele dançando mesmo. Não é, né? Fatinha? Incrível. Você me permite falar com a Amanda Poblete? Claro! Fala com o Porque- Rafael, não tem problema. Sabe por quê, Fatinha? A Amanda, no primeiro ano, a gente faz aqui no Rio de Janeiro, o pessoal do Brasil inteiro, a transmissão do grupo de acesso para o Rio de Janeiro. E a Amanda, com 16 anos, né, Amanda? Tava na Paraíso do Tuiuti, estreando como primeira porta-bandeira. E é legal vê-la, né, na Vila Isabel, linda desse jeito, já mandando bem, tão nova, já uma veterana, né, Amanda? Já tá à vontade na avenida, né? Nossa, foi uma emoção muito grande, uma realização de um sonho. Eu posso dizer hoje que nós estamos juntos Estamos nessa. juntos, estamos juntos. E eu só tenho a agradecer a Vila Isabel, ao mestre Sala, a nossa parceria, que é a nossa coreógrafa Marcela Gil, o nosso personal Rafael Najó.
porque sozinhos nós não somos nada. E hoje eu pude realizar esse sonho, colocar o nosso trabalho em prática, fazer tudo que a gente queria fazer, superar as nossas expectativas. Eu estou muito, muito, muito realizada e imensamente feliz e emocionada. Eu só tenho a agradecer a Vila Isabel. Você também, Rafael, tá nesse mesmo astral, assim, de muita realização, de muita consagração? É, com certeza. Para mim ainda foi um pouco diferente, que eu estava lutando contra a balança, entendeu? Eu perdi 11 quilos para estar nesse desfile. Então, assim como ela, também quero agradecer a Amanda, a nossa coreógrafa Marcela Gil, nosso personal Rafael Najan, que me aturou, ao estúdio de estética Monique Azevedo, sabe, que me ajudou. Pra então, ficar assim, tudo pra lindo, ficar né? tudo bonito, fiz tudo certo. E graças a Deus deu tudo certo na avenida, todos os jurados. Agora é só esperar a abertura de envelope. A gente sai satisfeito da avenida. Olha, tá chegando Martim, tá chegando Martinália, tá chegando todo mundo aqui. Oh, tava no trono, sentado lá no carro lindo, relembrando que zomba, hein? Fala, Martinália. E aí, tudo bem? Vira pra cá que todo mundo quer te ver em casa, olha só. Eva! E aí? Como é que foi reviver que zomba, assim? É uma emoção incrível. Tava todo mundo muito emocionado ali naquele carro, Todo né? mundo, assim, aquele pessoal desfilou no 88. 88, primeiro título da Vila, né? No grupo especial. Exato. Tava lindo o carro. Eu acho que estava tudo bonito. Tudo bonito. Vem cá. A Martinália já chegou fazendo barulho. Martinália tá aqui fazendo bagunça. Vem cá, Martinália. Vem cá, Martinália. Faz barulho com esse negócio. Vamos lá, Martinália. No ritmo da Vila Isabel. Viva o batuque da cor. Ah, quem chegou aí? Canta aí, meu parceiro. Aí. A minha vila chegou. Ouça essa voz. A velha arrepia o som da batida. Força dos meus ancestrais. Herança que desensoar. Fogo fato tambor. Pra gente cantar assim feliz. Mas esse gosta tamborim. O reggae celebra o sonho de paz. Ó minha cor, quero você em meus braços. Falando no mesmo compasso. O canto na minha vila. Valeu, Vila! Daqui a pouco a gente volta. Carnaval é Globeleza. Ô Vila pra sempre no meu. E voltamos aqui pro estúdio Globeleza. Que festa, hein? Aí, mestre Alan, só um instantinho, Parou. É que é pra explicar o seguinte pra você que tá em casa. A gente vai continuar aqui essa festa, tá legal? Mas acontece o seguinte, houve um derramamento de óleo na pista agora com a passagem da Vila Isabel. E o Salgueiro, bom, pelo jeito já estamos ouvindo um grito aí, eles vêm, mas eles não estavam querendo entrar na pista enquanto não fosse resolvida essa questão. Então a gente está aguardando aí uma posição oficial do Salgueiro, se entra ou não. E isso aconteceu no Carnaval de São Paulo, né? O pessoal do Rio de Janeiro não assistiu, mas a Vai deixou um pouco de óleo na pista. E a Nenê de Vila Matilde não quis entrar também, acabou atrasando um pouquinho. A gente vai atualizar você sobre isso. Mas vamos continuar a festa aqui. Vamos continuar. Com quem que a gente não conversou ainda aqui? Martinália, não falou nada. Martinália! Sabrina! Sabrina, à frente da Que sua isso? bateria. Mestre Wala. Você pode, esse penteado novo. Pô, se eu tivesse, eu faria. MC, né? Você não pode, deixa comigo. Vou dar uma de MC agora. MC. Aí, que maravilha. Você também fez cabelo especial pra isso? Eu dei pra esse desfile. E aí, foi demais reviver Kizomba? Putz, maravilhoso, essa bateria é maravilhosa. A gente veio saravando a avenida, tirando tudo de ruim que tem com a nossa família da Vila Isabel, cheia de energia boa. Muito bom poder ver assim, a escola no fim fazendo uma homenagem a vocês mesmos, né? A história do próprio samba enredo, né? Com certeza, é emocionante, né? A gente se sente muito privilegiado, né? Porque reviver Kizomba é muito legal. Ó, Pretinho falou que tava torcendo demais por você, que chegou a sua hora, não é isso? Chegou a hora, eu acho que dessa vez não passa, compadre. Agora vai. Mano, valeu. Você é um irmão nosso, né, gente? Vamos fazer um Pretinho. Caiu um óculos aqui. Tinha que ser da Martinália. Mas durante o desfile não caiu nada, tava funcionando tudo direitinho, né? Tudo maravilhoso, tudo maravilhoso. A Vila tá de parabéns. E todos os sambistas e a gente, né? Você também? Sabrina também feliz da vida. Nossa, gente, eu sou filha adotiva da Vila.
Aprendo cada dia com o mestre, com a Martinalha, com toda a comunidade. E eu me emocionei muito nesse desfile, muito. Eu não estava aqui em Kizomba em 88, mas agora eu senti de pertinho essa emoção. O que foi, né? O que foi? Bom, as meninas... Oi. Então, pedir pro Pretinho fazer um negócio aí, mostrar. O que você ia mostrar, Pretinho? Aquela do... Aquela que faz todo mundo, que faz lundum, que faz a foché. Dá pra ser? Gente, aqui, ó, essa daqui, ó. É essa aí, gente. Eu mesma já entendi tudo. 2, 3, Que beleza! Muito bom, né? A gente vai ouvindo um pouquinho tudo. Eu ia pedir para ela mostrar, o Rodrigo já mostrou ali o passo do Michael Jackson. Queria que você mostrasse pra gente também um trechinho do seu Afro Vibe que vocês fizeram aí, que foi lindo. Agora há pouco tava tocando samba. Pode fazer. Vamos no Fica à ritmo? vontade, tá em casa, tá em casa. Assume a fila da frente aqui pra gente ver. Tá em casa. Vai de frente pra lá, ó. De frente pra lá.